Boa noite, alunos e patriotas. Eu quero garantir pessoalmente que essa notícia horrível do que houve na Universidade Godolkin essa noite não reflete de forma alguma a instituição como um todo. A morte do garoto dourado foi um incidente isolado envolvendo um usuário crônico de drogas que sofreu um surto psicótico. Lembrem-se de que a Vought News selecionou a Godolkin como o campus mais seguro do país por 7 anos consecutivos. E o corpo docente se orgulha de criar um espaço seguro para cada herói prosperar. Apesar do incidente dessa noite, eis o que os alunos podem esperar dessa estimada instituição nesse próximo semestre. Se tiver vendo isso, as coisas fuderam de vez. Eu sinto muito. E você poderá ser a primeira calora número 1 da história. Pelo quê? Por lutar contra o garoto dourado. Hashtag garota preta mágica. Vocês são heróis. Então agora estamos testando Guardiões de Godolkin. Quando eu falo assim, parece que são muitas sílabas, então a gente vai ver. Mas e Jordan Lee? Vamos com o Andrew e essa tal de Murray. Resolvam o resto depois. A floresta faz parte do que aconteceu. Mas eu encontrei uma coisa. Não fale mais nada sobre isso. Nada de dar uma de heroína minúscula. Beleza! Fechou, beleza, fechou! Oh, meu Deus. Eu não sei por que o Luke fez isso. E a gente tá ferrado. No mundo real, todo mundo usa todo mundo. Esse cara é muito louco. Total. É só uma questão de tempo até que descubram tudo o que estamos fazendo aqui. Temos que impedir ele. Eu rasguei uma pessoa inteira no meio. Em minha defesa, ele era um fantoche na época, então...